Tá filmando aí? Show. Vou mandar pro Lia. Vai, Dedé. Você não vai ganhar a diária. A diária, Dedé, é 100, é 150 mais um homem. Sabe aquelas desculpas pegadas? Ai, patrão, é 150 mais um homem. Uhum. Top. Olha. De roupão, chinelo e meia. Ai, que tudo. Vamos ver se coloca aqueles pisos. Ah, deixa eu. Se quiser.